dia, minhas amigas! Está tudo bem por aí com vocês? Eu espero que sim. Nós por cá vamos bem. Com muito cansaço, minhas amigas, que nem vos conto. Ai, meu Deus, já vejo, minhas amigas. Nem o despertador me acordei. Nem o despertador. E deixei-me ficar, ele vai ter maravilha de paz sempre. Depois eu disse: ai, está tanto frio, que acabei de ficar aqui a fazer com este frio todo. Eu tenho o que fazer. Mas eu disse assim: estou tão cansada que fui para a cama. Minhas amigas, já era 25 por uma hora. 25 por uma hora. Eu estava mesmo caindo de cansaço e de sono e de frio. E disse: ai, vou ficar na cama mais um pouco. O meu Fernando está outra vez em casa, a minha que ele vai trabalhar. Eu disse assim: então, quando for 5h30, eu levanto. Dá muito tempo de fazer o café, de fazer as coisas, de dobrar a roupa. Para mim chamar as crianças 25 para as 7, 6h30. Esse é que eu peguei no sumo. O José chamou-me. Já era 6h30 quando ele me chamou e disse: meu Deus, e agora? Ele veio à pressa, porque eu deixo sempre a máquina de café preparada. Só a clicar no botão. E quanto é que ele vai fazendo, eu vi pão das chávenas na mesa, o queijo, a manteiga, essas coisas. Eu disse: vais fazendo isso, que é só colocar as chávenas e isso na mesa, enquanto eu vi tirando o roupa aqui para eles. Minhas amigas, foi tudo à pressa, vejo. Sabem o que é isso? É um cansaço constante. Dá muitos meses para cá acordar 3, 4 da manhã, 3, 4 da manhã, sabem? O cansaço. Chega um ponto que o corpo não aguenta. O corpo em si cai com o sono, sabe? E este também teve muito frio. Pelo menos no meu telemóvel, bateu 8 graus. No meu telemóvel, sabe? 8 graus. E até eu saí daqui de casa, estava a 11 graus, sabe? Portanto, foi uma manhã, uma madrugada, uma entrada de primavera, que a primavera entre às 3 e 6 da manhã. Minhas amigas, uma entrada de primavera muito gelada. Muito gelada, muito frio. Enfim, eu tenho o corpo, parece que tenho umas ondas de água a sair para o meu corpo abaixo, sabem? Uma coisa que faz assim de água. Parece que esteja aqui água, um riacho em cima de mim, de água. Está mesmo muito frio. Eu tenho a janela fechada. Está tudo fechado, mas eu estou cheio de frio. E então, juntamente com essas gripes que uma pessoa teve, logo duas gripes em cima uma da outra. Tenho tido agora, no último mês, muitas pneumonias, muitas crianças internadas com bronquiolites, com isso tudo. É, isso aqui está terrível, também de gripes e de muitas coisas. Por isso, minhas amigas, ó, é mesmo assim agora, já estou assim mais esperta. Mas foi uma madrugada de muito cansaço e sono, e sabem, apetecia tirar-me assim um dia só para mim, sabem? Tirar um dia só para mim, acordasse à hora que eu queria, sabem? Tomar um duche para relaxar, outra vez, porque ontem à noite eu estava mesmo de ponta, mas eu tomei um duche, relaxei um pouquinho, mas sabem, o corpo é que sabe. E a gente, quando estão muito cansados, a gente, quando cai assim na cama, que esteja assim, bem relaxados, a gente deixa-se estar, sabem? Foi o que aconteceu hoje comigo, estava mesmo cansadíssima. Ontem foi um dia encher. A gente tem tido muitas coisas minhas aqui, também para preparar para a festa. Estive levando cão geral, que eu tinha ali arrumado, de ter feito a festa o ano passado. Estive levando os cães gerais. Estive fazendo 6 pizzas ontem, amassei massa, depois fiz o almoço, depois fiz os três bolos. O segundo caí-me pelo lava-louças abaixo. Ai, meu Deus, tanto ovo que eu perdi. O outro foi tão estressante ontem, que até a foto que ia tirar o bolo do nosso amigo, que foi para aquele não veio pescoar, eu nem tirei. Mas não foi simples. Um pão de ló com merengue por fora e umas miçanguinhas de couves e recheado. Eu recheei de merengue com
doce de morango, sabe? Fica muito bom. E pronto, minhas amigas, depois acabei por fazer o bolo, que é um bolo de chocolate normal, que o José até abri, não é? Quando foi o dia de pai, abri no seu canal. Enfim, minhas amigas, muito trabalho, muitas coisas são feitas, que a gente está a fazer. Sábado vão para lá limpar aqui mais à frente, na Camponesa. Onde a Ângela, quando há 10 anos, fez o seu aniversário. E então ela para lá limpar no sábado, mas eu vou ficar encarregue de fazer as coisas todas, minhas amigas. Nós vamos fazer a comida toda. Nós, eu temperar, vou fazer. Vocês sabem que a Tiúdora ainda é pequenina, a Rita vai fazer as tartes, os dois cheesecakes. Eu vou ficar carregada da comida e do bolo. Eu vou fazer o bolo de aniversário da Teodora. Não é uma área que eu gosto muito de mexer, porque eu gosto mais de fazer comida do que propriamente o bolo. Mas a gente tem o que fazer, né? Sai mais barato a gente fazer em casa do que mandar fazer um bolo de aniversário bem ornamentado, com o tema Frozen. Um bolo de 100 italeres. E a gente com 100 italeres não faz. Longe de gastar 100 italeres para fazer o bolo em casa. Vai ser com o chantilly que a Rita já comprou, sabem? E o bolo depois vai ser, por dentro ainda não está muito bem decidido, mas vai ser o mais simples possível. Está a comida, as comidas mais tradicionais que vocês já sabem. É o bacalhau de natas, que eu vou fazer dos tabuleiros grandes. O problema não é o fazer, é ter que ser as quantidades. Sabe, a Rita também convidou da parte do marido, né, que é uma família grande. E então eu vou ficar encabida disso. Vou fazer também o frango à brás, bacalhau à brás também, pernas. Moelas, batata, recheio, essas coisas todas. Enfim, já disse à Rita, 11h30 tem que estar tudo pronto no domingo, porque também não vou ficar até às 3 sempre a fazer e também assim, se me arranjar, não é? Também quero me arranjar para lá. E então eu disse à Rita, vou ficar de madrugada, toda a fazer isso. Só o tempo que vai levar para descascar batatas, para fazer o bacalhau de natas, vai ser bastante. Eu comprei uma saca grande para poder render, porque senão não rende. Quantas saquinhas pequeninas não era preciso? Por isso tem que ser uma saca grande. E o pãozinho já tenho começando a juntar, sabe? De ontem, de hoje até sábado, tem pãozinho aí para fazer recheio, com chouriço. Enfim, as comidas, os tampers e tudo, eu vou filmar, porque é aqui na minha casa, eu vou filmar as comidas. Agora, ela acho que deve fazer pelo menos um vlog do aniversário da miúda, não é? Vamos a ver, minhas amigas. Então, vamos embora então tomar aqui o um cafezinho à nossa saúde e à saúde da gente todos. Alguns pratos também como crescer da mordomia que eu fiz no ano passado, da festa, muitos talheres, muitos copos mais pequeninos para o café, enfim, tudo isso eu tinha ali guardado e tudo isso eu já dispensei para ela. Portanto, está tudo aí já direitinho para o aniversário. Ontem eu tive aqui um trabalho ontem à noite. Ela comprou umas pétalas. Acho que foi pela Shein. Umas pétalas em azul, cor-de-rosa e acho que branquinho, assim um branquinho, um rosa muito clarinho. Acho que foi amarelinho, se não estou enganada. Umas pétalas, tipo uma redesenha,
Mas aquilo vão tão colado e uma na outra. Eu tive tirando um à noite. Por isso eu também fiquei também muito cansada. 4.500 pétalas que eu tive tirando assim com os dedos. Que aquilo vão tudo imprimido e uma na outra. Que eu tive assim soltando para três sacos. Que é para ela depois pôr assim por cima das mesas. Tipo umas pétalas de rosas, sabem? Mas em plástico, muito transparente, muito finito. Parecia essas cortinas assim, muito finitas. Essas cortinas tomavam-se o sol e a lua. Mas pronto, foi o que eu pude naquela altura. Se não abriga nada. Telemóvel de nada para ele. Mas pronto, eu vim parar de falar, não é? Enfim, minhas amigas, a comida para hoje. As pizzas que o Fernando lhe deu. Ainda trouxe algumas tirinhas que eu tinha cortado. Ainda que também das dontes que fiquei para casa mais duas. Também tem ali, como ali foi pouco. Eu tenho ali ainda o resto de filetes, tenho o resto de arroz e tenho ainda um bocadinho de carne que cresceu. Portanto, eu sei que, a Marta, que os rapazes, não é? A Alice e o Arthur, a Marta mais novinha, já também gosta muito de pizza. E tem também os filetes ali. Enfim, de comida para esse assim, não vou fazer. Eu vou tirar metadinha de. Vou tirar aí 1 quilo de peito de frango. E ver fazer para o Fernando. Assim fica de vez para ele comer beijinho. Vá amanhã, porque amanhã já volto ao trabalho. Enfim, é isso que eu vou fazer, que já devia ter feito. Era ter tirado o saquinho de peito para fora, para poder dividir e guardar o resto, para não, porque não vi descongelar tudo. Já hoje é quarta-feira. Hoje é dia 20, não é? Foi o dia que a primavera entrou. Bora lá aqui para o nosso Evangelho Diário, o nosso amigo, o nosso conselheiro. A leitura do Evangelho tem João, capítulo 8, versículo do 31 ao 42, e diz assim: Jesus disse aos judeus que crerem nele: Se vós permanecerdes na minha palavra, sereis verdadeiramente meus discípulos. Conhecereis a verdade e a verdade vos fará livres. Eles responderam-lhe: Nós somos descendentes de Abraão e nunca fomos escravos de ninguém. Como dizes tu, sereis livres. Jesus respondeu-lhes: Em verdade. Em verdade vos digo que todo aquele que comete pecado é escravo do pecado. Ora, o escravo não fica para sempre na casa, mas o filho é que fica nela para sempre. Por isso, se o filho vos livrar, sereis verdadeiramente livres. Bem sei que sois descendentes de Abraão, mas procurais matar-me. Porque a minha palavra não penetra em vós. Eu digo o que vi em meu Pai, e vós fazeis o que ouvistes do vosso Pai. Eles replicaram: O nosso Pai é Abraão. Jesus disse-lhes: Se sois filhos de Abraão, fazei as obras de Abraão. Mas agora procurais matar-me, a mim, que vos disse a verdade. Que eu vi de Deus. Abraão nunca fez isto. Vós fazeis as obras do vosso pai. Eles disseram-lhe: Nós não somos filhos da prostituição. Temos um pai que é Deus. Jesus disse-lhes: Se Deus fosse o vosso pai, certamente me amaríeis, porque eu saí e vim de Deus. Não vim de mim mesmo, mas foi Ele que me enviou. Ou seja, Deus aqui estava dizendo a eles que realmente, se o povo gostasse, que amaria a Jesus, sabem? Mas o povo queria matar, porque o povo não acreditava que Jesus era filho de Deus. Eles acreditavam em Abraão, porque Abraão tinha muito testemunho, sabem? Mas tinha que ser assim.
não é? Senhor, neste dia peço a tua graça e a tua verdade para que seja libertado do pecado e da ignorância. Ajuda-me a seguir os teus ensinamentos como teu discípulo fiel e a permanecer na tua palavra, fonte de vida e sabedoria, que possa reconhecer em ti o Filho de Deus e na tua palavra a verdade que nos liberta. Que a tua luz brilhe para ser testemunha da tua verdade. Ou seja, aqui a gente tem que pedir o ensinamento a Deus, a Jesus, para que possamos também fazer aqui a reviravolta, que este momento está precisando de uma reviravolta muito grande, para se encaixar outra vez na medida certa. Aqui há muitos anos atrás, vocês lembrem-se da cidade de Sodoma e Gomorra, era a cidade mais desenvolvida naquele tempo. Havia muito vício ali. Havia muita gente fazendo negócios, havia muita prostituição, havia muitos vícios ali. Muitos. Pessoas, escravidão humana, sabem, ser vendidos para aqui, para ali. E Sodoma e Gomorra foi arrasada. Portanto, o nosso mundo de hoje em dia está igual a estas duas cidades que foram destruídas. Sabem, minhas amigas, o povo em si, no mundo inteiro, está abusando do que deveria ser. Tudo pela honestidade, tudo pela liberdade, tudo o mais assim honesto possível. Sabem, a gente devia seguir, depois de tudo isso que a gente sabe que está na Bíblia, o que é que o povo devia fazer, não é? O que é que a gente faz, nós, quando os nossos pais ou os nossos professores nas escolas nos ensinam, o que é que a gente tem que fazer? Aprender. A gente aprende a ler, a gente aprende a escrever, a gente em casa aprende a ter respeito com o nosso pai e com a nossa mãe. Em casa o pai e a mãe é que botem as regras, nós temos que obedecer, não é? Porque é que a gente tem que obedecer aos nossos pais? Porque é que a gente tem que obedecer aos nossos professores, às pessoas, porque é que a gente tem que ter respeito com as pessoas e não temos que ter respeito com os ensinamentos de Jesus, de Deus para nós? Porque é que o povo não entende que para ter uma vida eterna depois não pode ser um povo pecaminoso da maneira que está sendo? Porque é que este povo não entende na cabeça que as coisas que fizerem cá na Terra vão ser, a gente vão ser todos, vamos passar por um julgamento e depois as pessoas que fizerem coisas muito mazenhas vão ser condenados. Porque é que o povo não entende isso? Porque é que o povo tem na cabeça só? Eu vim pecar, arrependo-me. Deus perdoa tudo, Deus morreu para mim, os meus pecados. Há pessoas que pensam que podem pecar as vezes que quiserem, que Deus está sempre ali. Deus está sempre ali, tá? Deus perdoa. Mas lembrem-se do julgamento final. Lá também há regras. Sabe? A gente tem que meter na nossa cabeça que a gente tem que ter respeito e vergonha na cara. Também para termos respeito com a liberdade, com o pagamento que Deus teve que fazer por nós. A gente são tão mal agradecidos a Jesus. Somos tão mal agradecidos, tão mal. Hoje em dia aqui na Terra, ai, eu quero respeito comigo. Ai, tu não me respeitaste. Se a gente nem se liga ao respeito a Deus, como é que o povo pode impedir respeito? Como é que nós, pessoas, queremos ter respeito, pedimos respeito uns pelos outros, se não respeitamos a Deus,
Se não respeitamos a lei que Deus fez, que é amar o próximo como a gente mesmo, ninguém quer saber disso. Ninguém está-se tudo nas tintas a querer saber se a gente vão se amar uns aos outros. Sabe? Dizem, não sou obrigada. Não sou obrigado. Eles não são obrigados. Ninguém é obrigado a nada. E Jesus é obrigado a estar ali, a perdoar todas as vezes que as pessoas fazem as messes. Sabem? Como é que este povo está da cabeça? Sabem? A gente está cometendo a nossa cabeça. Seja são pessoas mesmo, que a gente tem que dizer assim para o pé, será mesmo que eu mereço isso? Então me falo tanto mal dos outros. Então me falo assim. Então perco as estribeiras. Falo alto. Às vezes desdenho das coisas. Como é que eu posso exigir do outro o que eu não sei? Como é que eu posso exigir que aquele seja bom, tenha misericórdia se não tenha? Como é que eu posso exigir que aquele seja verdadeiro se não sei? Sabem? As pessoas devem meter isso na cabeça. Há pessoas cá no mundo que pensam, podem tudo. Só eles é que estão certos. Mas se a gente for a ver, todos nós estamos no mesmo molho. Todos nós. Como é que a gente pode exigir dos outros perfeição? Como é que eu posso exigir que aquele seja perfeito se não sei? Como é que eu posso exigir para aquele dizer a verdade se não diga? Nós temos que olhar para o Evangelho e ver realmente que nós todos cá na Terra precisamos de muita orientação, de muita oração, de muito ensinamento de Deus, de gostar mesmo verdadeiramente e os desejos para a gente mudar. Porque se a gente não mudar, vá-se sempre assim. Depois a gente queixa-se que o presidente não é honesto. A gente queixa-se que o mundo não está certo. A gente queixa-se que está sempre em guerra. Pois se o próprio povo anda sempre em guerra com invejades, malcrenças, uns pode, outros não pode, só é que tem certa, mal engantar. Se cada um puxar, pôs em big, é normal ficar esta messe que está o mundo. Se a gente concordar realmente que todos nós erramos, todos nós erramos, toda a gente erra e peca todos os dias, minuto a minuto. Se a gente concordar que a gente são assim, já é meio caminho andado. O pior é que não há pessoas que admitem que estão errando. Elas não, elas sabem. Elas sabem tudo. Só elas é que estão bom gosto. Só elas é que, tá, que dizem a verdade. Só é, sabem? Não é assim. Todas as pessoas são livres. Deus dê o livre-arbítrio. Mas também dê a consciência a cada bem. E a gente não está sendo honesto, é 100%. Uns com os outros. Sabem? A gente tem que fazer um exame de consciência. Se não quer isso para mim, para que é que eu vou falar mal dos outros? Se quer tudo bom para mim, eu também tenho que querer bom, bem que os outros também tenham. Sabem? E vai ser sempre assim, minhas amigas. Enquanto o mundo, enquanto as pessoas todas do mundo não encaixarem na cabeça que o bem todos nós queremos ter, mas é para toda a gente. Isto nunca mais tem remissão. Isto vai ser sempre assim até o final dos tempos. E para mudar, a gente tem que mudar. A gente tem que mudar o quanto antes, se a gente quiser ter uma vida eterna. Portanto, a gente tem que se converter para a gente ter uma vida eterna. A gente tem que se amar uns aos outros para a gente ter uma vida eterna. Senão vamos ser condenados. Condenados, a gente não sabe o que é que vai ser a partir daí. Sabem? Por isso é muito bom agradecer a ti, a Jesus, todos os dias. Nunca se cansem de vir e falar aqui que temos que agradecer. Senhor, obrigada por mais este dia. Obrigada por mais esta oportunidade de estar viva, falar, respirar. Sabem? Tudo. Café na mesa, ao água, ao sumo, ao chá. Obrigada por este lindo dia. Está frio, está, mas está solen. Está tão bom, estou vendo as coisas, ver fazer as minhas coisas, sabem?
eterna gratidão pelos nossos amigos, pelo nosso trabalho, pela nossa casa, pela nossa família, netos, família completa. Obrigada, Senhor, por me dar esta oportunidade de mais um dia. O dia foi feito para nós. Todos os dias, Jesus, fez este dia para nós continuarmos o que a gente faz ontem, continuarmos hoje. Sabe? Eternamente grata a Jesus. Sabe? É muito bom que a gente agradeça tudo. Tudo, para que Ele nos proteja. Pedir a orientação de Jesus, Senhor, protege a minha casa, a minha família, os meus netos, toda a minha família. Protege o meu trabalho, protege o carro, protege o telemóvel, protege tudo o que vocês precisarem, que seja útil para vocês, que não façam nada de mal aos outros. Jesus, que proteja tudo, para tirar os maus olhados, para tirar as empresas, tirar tudo o que não presta, para a gente ficar com o nosso espírito fortificado, a nossa parte espiritual, para lutar contra o mundo, contra essas turbulências todas que o mundo tem. Temos que ter a parte espiritual muito forte, a parte mental, para também poder suportar a parte física. Senhor, cura a minha parte física, cura-me de tudo o que é mal. Nós temos que pedir isso mesmo intimamente, sabe? Faz parte do nosso cotidiano, faz parte da nossa vida, chamar Jesus para a nossa vida. Porque Jesus quer que tu o chames para dentro da tua casa todos os dias. Porque cada dia é uma renovação nova. Sabem? É um novo capítulo. Todos os dias que a gente acorda, é uma página nova que vais escrever para o teu livro, para a tua história. Porque nós somos únicos. Sabem? E é isso que a gente tem que fazer. Escrever, nós somos os autores do nosso livro, da nossa vida. Sabem? E hoje a leitura da mensagem está em 2 Coríntios 3,18, Romanos 8,17, 2 Coríntios 4,17 e Efésios 5,19, 20. E diz assim: És transfigurado na minha imagem, de glória em glória, acredita que o meu Espírito fará essa obra colossal em ti. Portanto, nós somos feitos à imagem de Jesus. Diz aqui que a gente são transfigurados na imagem de Jesus. Rende-te aos meus caminhos, à minha sabedoria e vontade. Quando a vida se complicar, não desperdices essas circunstâncias difíceis. Pede-me antes que me sirva delas, para te moldar ainda mais à minha imagem, ajudando-te a seres o teu verdadeiro eu. Tens de estar disposto a partilhar do meu sofrimento, para também poderes partilhar da minha glória. Ainda te possam parecer pesadas e intermináveis as tuas tribulações, são, na realidade, leves e momentâneas, comparadas com a glória eterna que te hão de proporcionar. Ou seja, quanto maior a turbulência que tiver na vida, mais a vida eterna será gloriosa. Sabem? Quanto mais nós sofremos na terra, melhor teremos da vida eterna, sabem? É por esse motivo que agradecer-me nos tempos difíceis e levar-me pelas tribulações são atitudes razoáveis e certas. Ou seja, passe o que a gente tiver a passar, nós temos que agradecer a Jesus por estar a passar aquilo naquele momento, porque lá à frente Jesus tem uma vida eterna gloriosa para nós. Servem em duplo propósito quando me dás graças na adversidade, por quem eu sou e por aquilo que eu fiz por ti, eu sou glorificado. E a tua gratidão ajuda-te a progredir na tua transformação
de glória em glória. Ou seja, se a gente agradecer, mesmo nas tribulações, agradecer ao Senhor, obrigada pelo que este é a passar, dali, Deus quer, Jesus quer que a gente tire um crescimento espiritual. A nossa parte espiritual é uma parte que nós temos que crescer. E como é que as pessoas vão crescendo a este nível? Passando certas tribulações, certas provações. Às vezes as pessoas desesperem-se, às vezes há pessoas que não conseguem tirar a vida, muitas pessoas não conseguem enfrentar os tumultos da vida, muitas coisas pesadas, elas não conseguem, ou entram em depressão, ou entram em colapso, com muitas ideias de tirem a vida de si próprias. Eu então encarem, sabe, encarem a luta com garra, sabe, que Jesus está ali para lhes ajudar. Não, eles não estão sozinhos. E isso é a parte espiritual que cresce. É a parte espiritual que Jesus está a falar. Para a gente tirar proveito de tudo o que a gente passa, seja tudo mesmo, tudo o que esteja a passar na nossa vida, para que a gente não desespere, mas sim passe por essas situações com Jesus dentro do nosso coração, tendo a calma que Jesus está ali com a gente, que as pessoas não estão a passar as situações sozinhas, mas que a gente também tenha a certeza. Por mais o que as pessoas passem cá na terra, nunca se desesperem, porque a vossa vida eterna será gloriosa. É isso que Jesus está a dizer, sabem? Vamos aqui também agora ficar. Eu vim ficar com uma de Romanos que diz assim: ora, se somos filhos de Deus, somos também herdeiros, herdeiros de Deus e co-herdeiros com Cristo, pressupondo que com Ele soframos para também com Ele sermos glorificados. E agora tem aqui a de Efésios, que diz assim: entre vós cantai salmos, hinos e cânticos espirituais. Cantai e louvai o Senhor com todo o vosso coração, sem cessar. Dai graças por tudo a Deus Pai, em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Minhas amigas, vamos ficar por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado aqui de mais esta leitura, de mais esta mensagem, que a gente sabe que Jesus é o caminho e a vida. Sempre que digo isso aqui no final das leituras, eu também quero falar aqui com vocês que aquele senhor que a gente pedia orações por ele, que era do Canadá, que as filhas e a mulher tinham pedido oração, ele veio a falecer. Portanto, muito obrigada. A pessoa manda agradecer pelas vossas orações, mas assim Jesus quis, não é, que ele fosse fazer parte também já lá da vida eterna, do seu, as suas contas agora são dadas ao Senhor. Da minha parte, muito obrigada a todos por vocês orarem sempre uns pelos outros, o que é muito bom, que a gente deve orar sempre uns pelos outros, sabendo que o mundo está sendo governado pela pessoa que não quer a nossa harmonia com os outros, mas temos que fazer prevalecer tudo o que é bom, tudo o que vem de Deus. E se Jesus quer que a gente sejamos pessoas meigas, pessoas que temos compaixão uns dos outros, isso sim, temos que levar para a frente, ser determinantes e perseverantes para levar este chamamento que Deus tem, que Deus quer que a gente faça. Porque para guerras já basta da maneira como está. Nós também não vamos entrar em conflito uns com os outros, não é? Que é mesmo assim. Minhas amigas, da minha parte, querem ficar por aí, fiquem. Ah,
Uma coisa que eu quero dizer a vocês a respeito do iogurte de ontem. O iogurte, acabei por pôr umas colheres de Nesquik lá. Quem não pode beber Nesquik, apesar do iogurte ser magro, podem adicionar cacau com menos açúcar. Ou então ingerir assim com uns cereais ou como quiserem. Mas fica muito bom. A Rita levei uma garrafinha de plástico para baixo, ela disse que estava tão bom, tão bom. Se vocês quiserem fazer, façam com leite de saco. Pode ser que fique melhor a consistência de iogurte. Caso vocês queiram fazer como aquele que eu fiz, façam com caixote. Se vocês forem de cá, eu de lá também acho que existe leite em caixote. Façam também a iogurte líquido, porque realmente fica mesmo muito, muito bom. Mas daqui a bocadinho eu mostro a vocês como é que fica com o Nesquik e tiro um bocadinho para vocês verem que fica realmente muito bom. Tá bom? Então fiquem por aí e até já.